Deus e agradecer à Câmara Municipal de Curitiba, em nome do nosso presidente Tito Kuzma, nosso diretor, senhor Reginaldo, a todos os vereadores, a toda a equipe da Câmara, e sem exceção, se eu falar nomes aqui, eu vou deixar alguém para trás, a minha esposa que está aqui me acompanhando, que é uma guerreira, que sempre está do meu lado, sempre me apoiou, e hoje eu estou aqui, infelizmente não por tudo que aconteceu, mas estou feliz pelo apoio, pelo acolhimento, e só tenho a agradecer a cada um de vocês. Eu não sabia o tanto de carinho, de respeito que eu tive esses dias. A minha equipe de segurança, também os meus colegas de trabalho, também quero agradecer pelo apoio. E todos vocês, a cada um, eu desejo a vocês, assim, que, sabe, muita felicidade, muita paz. E o recado que eu quero deixar é que as pessoas tenham mais amor um pelo outro, sabe? Mais empatia. A gente já tivemos, no ano passado, né, aquela pandemia, muitas pessoas prenderam muita gente, né, depois tivemos a guerra. Então, sabe, as pessoas deixaram de ter mais amor um pelo outro, mais compaixão. E esse é o meu recado. Eu quero, assim, deixar que as pessoas tenham mais empatia, mais calor humano pelo ser humano, independente de raça, de cor, de religião, sabe, de igualdade social. É isso que a gente está precisando. O mundo precisa de paz, de amor. E esse é o meu recado. E eu agradeço. Meu muito obrigado a todos. Tamo junto, Nélio.